Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos a mais uma aula de teoria de grupos, onde hoje a gente vai falar sobre o produto semidireto de grupos, que eu nunca sei se tem esse hífen aí mesmo ou não, que está aparecendo no título. Mas o fato é que o produto semidireto, de certa forma, ele generaliza a noção de produto direto de dois grupos, que nós já vimos anteriormente. E, de certa forma, ele é bastante útil, é um conceito muito útil para a gente classificar grupos, especialmente grupos finitos de ordem de 12 para frente, né? A gente viu que a gente conseguiu exibir todos os modelos, a menos de isomorfismo, dos grupos de ordem menor ou igual a 11, e a gente parou no 11 justamente porque no 12 a gente já encontra uma dificuldade de classificar todos, porque as ferramentas que nós construímos a partir dos grupos gerados por dois elementos não são suficientes para capturar, por exemplo, todos os modelos de grupos de ordem 12 a menos de isomorfismo. E aí o produto semidireto é uma ferramenta que ajuda nesse sentido. Tá? E aí na aula de hoje a gente basicamente vai fazer a construção do que é o produto semidireto induzido por um certo morfismo que conecta um grupo a um outro grupo de automorfismos de outro grupo. Isso vai ficar mais claro daqui a pouco. E aí a gente define o produto no produto cartesiano de um modo que ele seja induzido por esse morfismo fixado. E aí o que a gente vai fazer hoje é apresentar as propriedades elementares desse produto semidireto enquanto um grupo. Tudo bem? Então a gente vai começar apresentando as principais ferramentas que a gente precisa para construir o produto semidireto. Então a gente assume que eu tenho K e H, dois grupos, sem nenhuma hipótese sobre eles, tá? Apenas dois grupos. E supõe que eu tenha um morfismo de grupos fixado entre o grupo K e o grupo de automorfismos do grupo H. Tá? Então, seja sigma um morfismo de grupos. A gente vai definir uma operação no produto cartesiano de K por H a partir, na verdade, induzida por esse sigma. Tá? Então, um morfismo de grupos. Certo? E aí, em K cartesiano H, no conjunto cartesiano, né, no produto cartesiano de K com H, a gente define essa operação aqui. Ó. Definimos a seguinte operação, que vai depender desse sigma aí de cima. Ó. Então, é uma operação que a gente vai denotar assim, ó, por um pontinho sigma, para diferenciar do produto direto de K e H, né? O K cartesiano H, né, como produto direto, como um grupo dado pelo produto direto, é só você multiplicar coordenada a coordenada, né, você opera coordenada a coordenada. Mas aqui a gente vai fazer um pouquinho diferente. A gente vai definir uma operação nesse cartesiano da seguinte forma. Ó. Quando eu pegar um par, aqui não precisa de parênteses não, né? Do lado de cá não precisa de parênteses. Então quando eu pegar um par de dois elementos aqui, ó, então se eu pego aqui um KH, de novo, né? essa junção infeliz de duas sílabas que acaba nos perseguindo. Mas vamos lá, vamos superar a quinta série que existe em todos nós, pelo menos que existe em mim, sem a menor sombra de dúvidas. Então, como é que a gente vai definir uma operação aqui nesse conjunto, a princípio, né? K cartesiano, K produto com H. A gente vai multiplicar o K com o K'. Esse produto aqui, ó, só para deixar claro, para depois a gente não ficar mais explicando isso aqui. Isso aqui é a operação no grupo K, certo? E agora, a mudança principal vai estar aqui no lado de K. Se fosse o produto direto, a gente faria simplesmente H vezes a galinha, né? A gente só pegaria o H, como o H e o H' estão em H, grupo H, então tem uma operação lá e eu posso operar esses dois. Então, tá, o produto direto seria isso. Mas aqui a gente vai pegar o H, e como é que a gente vai usar esse morfismo sigma aqui, ó. Esse K tá em K, certo? Então, isso significa, fazendo só um detalhe aqui do lado, que o sigma de K é o quê? É um automorfismo de H, certo? Então, o sigma de K aqui é uma função, na verdade, é um automorfismo de grupos, é um automorfismo do grupo H. Né? Então, ele pega, por exemplo, um X e leva naquilo que a gente chama de sigma de K, X, que o sigma de K é um automorfismo, e esse cara está em H por definição. Então aqui, se eu olho para o sigma de K como um automorfismo em H, o que de fato ele é, eu vou olhar então o sigma de K aplicado nesse H', certo? Porque já que o H', que é a segunda coordenada aqui,
é um elemento de H, então sigma de K no H' também é um elemento de H. E aí, sendo ele um elemento de H, eu posso multiplicar aqui, usando o produto que tem o grupo H, por essa coisa que surgiu. Então, aqui vai aparecer o quê? Eu vou colocar o morfismo sigma de K e vou aplicar esse morfismo no H', tá? Esse elemento aqui, ó, só para deixar claro, para mostrar por que essa operação está bem definida, esse elemento aqui pertence ao H, certo? Porque o sigma de K é um automorfismo de H. Sendo um automorfismo de H, ele aplicado em H', que está em H, o resultado disso continua em H. E aí o produto que a gente está usando para multiplicar aqui por fora é o produto em H, certo? Porque o H está em H e essa coisa aqui também está em H. Então esse produto eu estou usando o produto, a operação que eu tenho definido, em H. Então, por que eu falei com, com todos esses detalhes? Só para dizer que essa operação, enquanto função, está bem definida, certo? O K vezes K' está em K, e na segunda coordenada a gente colocou algo que realmente está em H, no conjunto H, no grupo H. Tudo bem? Então, essa função está bem definida. Então, assim, pelo menos a gente tem um grupoide, certo? A gente tem um grupoide. Então, a gente denota o grupoide. O grupoide dado pelo produto cartesiano de K com H com essa operação, que é induzida por sigma, é denotado, a gente vai denotar, que daqui a pouco a gente vai mostrar que é um grupo, né? Isso é denotado por K cartesiano com sigma aqui embaixo, H. Tá? Então, esse é o grupoide dado pelo... Enquanto o conjunto é o produto cartesiano, isso não faz diferença, só que a operação que eu estou considerando nesse grupoide é essa operação de produto induzido por sigma. Então, é mais ou menos daí que vem o termo produto semidireto, né? De certa forma, o produto direto está aqui de alguma forma, só que eu não estou multiplicando diretamente o H com a H'. Eu estou multiplicando o H usando indiretamente esse sigma, certo? E aí, daí que vem o termo, semidireto, né? Você não tem um produto direto no sentido, digamos, do senso comum do termo. E nem do técnico, né? Muito menos do técnico. Então, temos um grupoide. Lembra que um grupoide é um conjunto com uma operação. E o que a gente vai fazer agora é provar que esse grupoide é um grupo. Tá? De fato, essa operação definida no cartesiano define uma estrutura de grupo nesse produto cartesiano, de K com H. Só que é uma operação induzida por um morfismo específico. É uma operação indireta, né? Por isso que a gente vai chamar isso de produto semidireto de K com H induzido por sigma. E aí é a próxima proposição. A gente vai mostrar, então, que se eu tenho dois grupos, exatamente como tinha anteriormente, e sigma um morfismo de grupos, então essa construção que nós fizemos anteriormente é um grupo, e aí na demonstração vai ficar claro, por exemplo, quem é o elemento neutro, vai ficar claro qual é o inverso de um dado elemento, a gente vai conseguir colocar isso tudo nessa proposição, tudo bem? Então, para iniciar a demonstração, se a gente quer mostrar que a operação que a gente acabou de definir define uma estrutura de grupo no produto cartesiano de K com H, a primeira coisa que a gente vai verificar é a associatividade, né? Então, a gente vai pegar aqui, ó, três elementos. Deixa eu escrever o termo bonitinho aqui, ó, associatividade. É sempre bom que numa demonstração as coisas fiquem o mais claro possível. Associatividade. Então, para testar a associatividade, a gente pega três elementos no conjunto, né, que é subjacente a ao grupoide envolvido, ao candidato a grupo, certo? Pertencentes aqui ao K cartesiano H. E o que a gente tem que fazer é o seguinte. A gente quer, então, multiplicar esses termos assim. Ó. Eu quero verificar se o par KH multiplicado via sigma com K'H', e agora isso multiplicado via sigma com K duas linhas, H duas linhas, a gente quer verificar se esse parênteses aqui externo, deixa eu até colocar ele numa cor diferente, porque como tem muitos termos envolvidos, a gente quer trocar esse parênteses de lugar aqui, né? Esse parênteses azul, a gente quer ver se ele pode surgir aqui, ó. Se ele pode parecer assim. E aí esse daqui do meio some, e os azuis somem, tá? Eu vou tirar aqui para não embolar, mas é isso que a gente quer fazer. Então, a gente resolve o que está aqui no azul primeiro. Ah, aqui é o sigma, né? É o produto via sigma, não é o produto direto. Então,
Por definição, aqui dentro do azul, vamos fazer assim, para ficar claro. Isso, na primeira coordenada, nada muda, é o K vezes K'. E na segunda coordenada, a gente faz o quê? A gente pega o H e multiplica por quê? Eu vou pegar o sigma aplicado em K, que isso é um automorfismo de H, e aplico isso no H'. Tudo bem? Aplico isso no H'. Certo? E aí eu vou multiplicar isso. A gente vai multiplicar isso daqui via sigma com o elemento dado por K duas linhas, H duas linhas. Certo? Então, o que, é que vai ser isso? Bom, isso vai ser, por definição, o elemento... Olha só como a gente vai usar a associatividade do K e do H para provar essa associatividade do produto semidireto. Aqui a gente vai ter, ó, o K vezes o K', assim, vezes o K duas linhas, na primeira coordenada. E na segunda, aparece esse termo aqui, H vezes sigma de K, H', certo? É esse termo, multiplicado como? Multiplicado pelo sigma, aplicado em quem? Aplicado nesse termo aqui, ó, K', K', certo? E aí, aplicado no H duas linhas, né? Aplicado no H duas linhas. Então, isso daqui, o que, que vai dar? Aí, aqui eu vou repetir. A gente repete aqui, então. Deixa eu colocar essa corzinha aqui de novo. A voz deu uma falhadinha aqui, né? Normal. Isso aqui é o K vezes... Aqui eu posso usar a associatividade, né? Então, isso aqui é o K vezes K', K duas linhas. Que aqui é o produto do grupo K. Aqui, eu vou deixar quietinho por enquanto. Isso é o H... Na verdade, eu vou deixar quietinho, não. Eu vou usar que aqui vale a associatividade. Porque isso daqui, ó, é H, V... Ó, eu tenho três termos aqui que estão em H. Ó. Eu tenho esse H, eu tenho esse termo e esse termão grandão aqui. Certo? Então, aqui eu vou usar a associatividade dessa forma. Ó. Isso é o H multiplicado. Agora eu vou colocar esse termão que sobrou. Sigma de K, H'. Certo? Então, isso é um termo em H vezes o sigma de K, K' aplicado no H duas linhas. Isso. Aí aqui fechou aqui, só para compilar direitinho. Né? E agora aqui a gente vai ter o parênteses fechando tudo aqui fora. Tá? Então, aqui no início aqui eu vou repetir. Vou repetir o K vezes K', K duas linhas. Isso. Aí aqui eu vou ter o quê? Eu vou ter o H. Vamos ver como é que as coisas vão ficar aqui então. Agora a gente vai usar uma coisa que a gente não usou até agora, que o sigma é um morfismo de grupos, né? Então aqui eu vou deixar quieto por enquanto. Isso é o sigma de K aplicado no H', certo? Multiplicado por sigma de K vezes K' é o sigma de K composto com sigma de K'. Porque lembra que a operação no grupo dos automorfismos de H, né? Lembra que sigma... É um morfismo de grupos dessa forma aqui. Ó. Então, o sigma de K vezes K' é o sigma de K composto, que é a operação aqui, com o sigma de K'. Então, no fim das contas, a gente vai ter isso aqui. Ó. Sigma de K, aí composto com quem? Com sigma de K' aplicado no H duas linhas. Certo? Então, aqui fecha esse parênteses. Gente, como minha voz está falhando. E a minha garganta nem está ardendo, vai saber. Certo? Então, e aí agora a gente vai usar o quê? A gente vai usar que esse termo aqui está em H, e esse termo aqui está em H, e o sigma de K, isso é um automorfismo de grupos. Em particular, ele é um morfismo de grupos. Né? Lembra que o sigma de K, ele é um automorfismo do H para o H. Então, eu tenho um automorfismo aplicado em alguém de H, vezes, né, multiplicado por H, na operação de H, esse mesmo morfismo aplicado no outro cara. Então, a gente pode concluir que isso é o sigma de K aplicado no produto H' vezes sigma de K H duas linhas, certo? Usando essa propriedade. Então, isso daqui eu vou repetir aqui de novo. Daqui a pouquinho a gente desmembra essas coisas aí para a igualdade que a gente quer, né? Para a expressão que a gente quer encontrar, dado que queremos a associatividade. Então, isso aqui vai ser H vezes, dessa forma aqui ainda, o sigma de K aplicado em H' vezes
o que está dentro do sigma de K aqui, ó, que é o sigma de K' aplicado no H duas linhas. Beleza? Então aqui fechou. Isso daqui é onde o sigma de K está aplicado, né? Só botar um parênteses com a cor diferente aqui, talvez para ajudar a identificar. O sigma de K está aplicado nisso tudo aqui, ó, porque esse elemento aqui pertence a H, certo? E aqui a gente fecha o parênteses do par que está no produto cartesiano de K com H como um todo. Aí, olha só, por definição, essa expressão aqui, ó, é precisamente, vamos lá, isso aqui é precisamente o produto semidireto, eu já estou chamando, né, de produto semidireto, ó, eu tenho K e o H aqui, então aqui eu coloco o K e o H, e aqui ó, o produto via sigma com esse par aqui, ó. Aqui eu tenho K' vezes o K duas linhas, porque na primeira coordenada o produto é o direto, né, o que muda, digamos, o semidireto está... filosoficamente falando, está na segunda coordenada. E aqui, o que está acontecendo? Ó? Então, o H já tá contemplado nessa parte. Né? O H vezes isso, aqui é precisamente o H', né? H', sigma de K' no H duas linhas. Observe que se você pegar o produto direto de KH com esse produto aqui, aliás, com esse par, O que você obtém é precisamente essa expressão que está aqui em cima. Você vai multiplicar normalmente o K pelo K', K duas linhas. E na segunda coordenada aparece o H, que está aqui, ó, vezes o sigma do K aplicado no restante aqui. Certo? Só que, olha só, isso que está aqui dentro... Agora eu vou voltar com parênteses azul lá de cima. Isso aqui multiplicado via sigma. Vou colocar o azulzinho para ficar em evidência aquilo que nós estávamos fazendo. Isso que está aqui é precisamente o resultado desse produto semidireto aqui, ó. K'H', produto semidireto com K duas linhas, H duas linhas, pela definição. Certo? Você multiplica normalmente o K' com K duas linhas, está aqui. Aí na segunda coordenada você joga o H' multiplicado por sigma do K' aplicado no H duas linhas. Tá? Então olha aqui, ó. A associatividade surgiu. Então, o produto dos dois primeiros com o terceiro é a mesma coisa que o produto do primeiro com os dois terceiros via sigma. Tá? Então, isso aqui prova a associatividade, que, digamos, é o que dá um pouquinho mais de trabalho aqui, porque a expressão fica um pouquinho grande. Né? As demais propriedades vão ser bem simples, porque olha só o que acontece. Ó. Eu afirmo para vocês, ó, que esse par, o elemento neutro de K e o elemento neutro de H, é o elemento neutro... do produto semidireto. Porque olha só, de fato, ó, se a gente pegar qualquer elemento, de fato, para todo KH pertencente ao produto cartesiano, que o conjunto subjacente é de fato produto cartesiano é o conjunto subjacente do produto semidireto. Né? Então, se a gente pega um elemento qualquer nesse candidato a grupo, quando eu olho para o KH multiplicado via sigma com o EK e o EH, opa, que é o par, EH, o que isso é por definição? Na primeira coordenada, a gente opera normalmente, é K multiplicado pelo elemento neutro de K, e aqui na segunda a gente coloca esse Hzinho bonitinho, certo? E multiplica pelo... A multiplicação aqui em H, né? Eu vou pegar o sigma, aplicar no K, e aí olhar para esse automorfismo e aplicar na segunda coordenada do segundo termo, que é o EH. Tudo bem? Aí olha só o que vai acontecer. Como aqui o produto é o produto do grupo K, isso daqui, né, a operação do grupo K, isso aqui é só o K mesmo. E aqui é H vezes. O sigma de K não é um morfismo de grupos? Na verdade é um automorfismo de H em H, né? Então ele leva o elemento neutro de H no elemento neutro de H, tá? Então isso daqui é H vezes o elemento neutro de H, que vai ser só o H mesmo. Tudo bem? Então quando você multiplica via sigma à direita por qualquer elemento, você tem que o elemento é mantido, né? E aí se você multiplica à esquerda, o que vai ficar? Ó, EK EH multiplicado via sigma com KH. Isso aqui por definição. Bom, na primeira coordenada a gente age normalmente.
E na segunda coordenada eu vou colocar o elemento neutro de H e vou multiplicar em H por sigma do EK aplicado no elemento que está aqui na segunda coordenada do segundo elemento. Então vou aplicar isso em H. Aqui, no lado esquerdo, na primeira coordenada, eu vou ter normalmente o elemento K. E aqui, deixa eu colocar o... Bom, o EH vezes isso não muda nada, né? Isso aqui é o elemento neutro do grupo H. Então, o EH vezes qualquer coisa é essa qualquer coisa. Só que o sigma do EK, sigma é um morfismo de grupos, entre o grupo K e o grupo dos automorfismos. Então, o elemento neutro de K é elevado no elemento neutro do grupo dos automorfismos, que é, precisamente, a identidade de H. Só para ficar claro aqui, ó, o sigma sai do K e vai no grupo dos automorfismos. Então, naturalmente, por ser um morfismo de grupos, o elemento neutro daqui é elevado no elemento neutro daqui, que é a identidade do grupo H. Então, isso daqui, o EH aqui não faz nada, isso daqui vai ser a identidade de H aplicada em H, que é o próprio H. Então, isso aqui é o KH, certo? Então, esse elemento aqui, esse par aplicado tanto à esquerda ou à direita, semidiretamente, digamos assim, mantém o elemento original. Tá? Então, isso aqui prova que, de fato, esse par, né, o par ordenado formado pelos elementos neutros, é o elemento neutro do produto semidireto. Tá? Então, o elemento neutro é o mesmo, né, digamos assim, do produto direto. Tudo bem. E, por fim, a gente mostra a existência do inverso, né? A existência do inverso. A gente vai mostrar que, dado um elemento qualquer no produto semidireto, a gente vai mostrar isso daqui, ó, que é até uma equação que vai ser útil pra gente. O inverso desse elemento via sigma, eu vou deixar esse sigma aqui para diferenciar do inverso dele como elemento do produto direto, tá bom? Então eu vou colocar esse sigma aqui para diferenciar ele. Então o inverso dele, visto com relação à operação induzida por sigma, é precisamente o inverso do K na primeira coordenada, e aqui na segunda coordenada vai ser o sigma aplicado no inverso do K menos 1, no inverso de K, né, que é o K menos 1, aplicado no H menos 1. Certo? Então, para a gente mostrar que isso vale, basta a gente verificar isso aqui. A gente tem que pegar, então, o KH multiplicado via sigma com esse termo aqui e verificar que dá o elemento neutro que nós acabamos de ver lá em cima. Né? Então, vamos multiplicar, então, semidiretamente. Sigma de K menos 1, opa, H a menos 1. Bom, pela definição do produto semidireto, na primeira coordenada a gente opera normalmente, isso é K vezes K menos 1. Na segunda coordenada, o H aqui entra na jogada, aí eu vou aplicar o sigma de K, certo? E aí eu vou olhar para esse automorfismo e aplicar ele na segunda coordenada aqui. Sigma de K a menos 1, aplicado em H a menos 1. Então fecha esse parênteses e aí fecha esse último parênteses aqui para poder compilar. Aí aqui, o K vezes K menos 1, esse inverso aqui é com relação à operação do grupo K. Então isso daqui é o elemento neutro de K. Aqui a gente quer ver se vai dar o elemento neutro de H, né? Porque aí a gente vai ter o elemento neutro do produto semidireto. Certo? Então o que vai acontecer aqui? Isso aqui vai ser H. Aí olha só, isso daqui nada mais é do que olha, o sigma de K vezes o sigma de K menos 1, né? É, na verdade, composto. Sigma de K composto com sigma de K menos 1. Só que o sigma é um morfismo de grupos. Então, o sigma de K composto com sigma de K menos 1 é a mesma coisa que o sigma de K vezes sigma de K menos 1. E isso aplicado em H menos 1. Tudo bem? Tem quantos parênteses aqui? 1, 2... Esse aqui fechou. Esse aqui fechou. Esse aqui... É isso mesmo. E aí vem esse parênteses aqui para fechar o par ordenado. Só que isso daqui... Vamos lá, isso daqui é o elemento neutro de K. Aqui vai ser H vezes sigma de K vezes K menos 1 é o sigma do elemento neutro do K, que é a identidade de H, porque a identidade de H é o elemento neutro do grupo dos automorfismos de H. Ó. É isso aqui que está acontecendo. Então, aqui vai ficar a identidade de H
aplicado no H-1, certo? Então, no fim das contas, a gente vai ter o elemento neutro do grupo K, H vezes a identidade no H-1 é o H-1. E esse H-1 aqui é com relação à operação do grupo H, né? Então, isso daqui vai ser o elemento neutro de K e aqui o elemento neutro de H, tá bom? Então, realmente vale. E aí, agora a gente vai fazer o produto do outro lado, né? A gente não sabe se esse grupo é abeliano, então a gente tem que verificar que isso ocorre nos dois lados. Então, sigma de K menos 1, H menos 1, isso. Aí, produto semidireto com KH. Isso também tem que ser o elemento neutro. Então, bom, aqui vai ser na primeira coordenada, é tudo tranquilo, K menos 1K. Aí aqui eu vou repetir essa segunda coordenada aqui, sigma de K a menos 1 aplicado no H menos 1, e vou multiplicar por sigma aplicado em K menos 1, e aí, aplicado em H. E aí, fecha o parênteses. Tudo bem? Então, o que, que a gente tem aqui? Ó? Bom, de imediato, na primeira coordenada, a gente já tem um elemento neutro do K, né? É o inverso do K com ele mesmo, vezes o elemento, né? Então, isso é o elemento neutro. E aqui, ó, a gente tem esse automorfismo de H aplicado num elemento de H, vezes esse mesmo automorfismo aplicado em H. Então, como ele é um automorfismo, ou seja, como ele é um morfismo em particular, então esse é o sigma de K a menos 1, ficou feio aqui, aplicado em quem? Em H menos 1 vezes H. Agora esse produto aqui é o produto do grupo H. Certo? Aí o que, que vai acontecer? Isso aqui então é o elemento neutro do K, sigma de K a menos 1, oh Jesus, isso, sigma de K a menos 1, H menos 1 vezes H é o elemento neutro do H. Agora, sigma de K menos 1 é um automorfismo de H. Então, em particular, ele é um morfismo e leva o elemento neutro de H nele mesmo. Então, isso daqui vai ser o EK EH, que era o que a gente queria. Tá? Então, de fato, esse elemento aqui é o inverso do KH e no produto semidireto, né? E, portanto, todo elemento tem inverso e, na verdade, a gente consegue até uma equação bonitinha para esse inverso, né? Que depende exclusivamente do sigma envolvido e das entradas envolvidas, tá? Então, essa é uma equação que a gente vai usar quando a gente precisar, e aí acabou, né? A gente mostrou, então, que essa operação admite, ela é associativa, admite elemento neutro, e ela admite inverso. Então, portanto, esse camarada aqui, ó, é um grupo, e aí, para ficar registrado, esse grupo vai ser chamado produto semidireto de K por H, digamos via sigma, né? Que depende dessa sigma escolhida. Tá bom? Então isso fecha a demonstração. É claro que essa última frase aqui é uma definição, tá? Não é, a gente não definiu isso antes e está concluindo que ele é igual ao produto semidireto, não. Essa última frase é por definição. Então temos definido o grupo dado pelo produto semidireto entre dois grupos, induzido por um morfismo entre o primeiro grupo e o grupo de automorfismos do segundo grupo. E aí vamos à nossa primeira proposição, depois de sabermos que o produto semidireto é um grupo, com as mesmas hipóteses, tá? A gente não acrescentou absolutamente nada. Eu não vou ler todas aqui, não. Eu vou ler à medida que a gente for demonstrando, tá? Então a primeira coisa que a gente vai provar é que o produto semidireto é o produto direto se somente se esse morfismo sigma aqui for um morfismo trivial, ou seja, ele associa todo o elemento K ao elemento neutro aqui do grupo de automorfismos do H. Tá? Então, o produto semidireto só é direto quando o morfismo é um morfismo trivial. E o interessante desse item é que ele já mostra que, de certa forma, é exatamente isso mesmo, o produto semidireto, ele estende a noção do produto direto, já que o produto direto é um caso particular do produto semidireto quando esse sigma aqui é um morfismo trivial, tudo bem? E é bem tranquilo, vamos mostrar então. Como tem 5 itens aqui, eu abri uma página aqui só para a gente poder demonstrar as coisas. Então, nesse item A, vamos escrever aqui demonstração, porque senão dá agonia, né? No item A, provando a ida, a hipótese aqui então vamos supor que
a operação aqui, induzida por sigma, é o produto direto. É o produto direto. Então, isso aqui significa o quê, por definição? Então, por definição, dizer que isso aqui é o produto direto é dizer, então, que o KH multiplicado por sigma com K', H', vai ser igual ao produto direto, né? Então, vai ser igual a K vezes K', H vezes H'. Isso para todos K em K... Ah, na verdade, todo K e K', né? Que são dois caras, então todo K e K' em K e H e H' pertencentes ao H. Então, em particular, o que acontece? Isso aqui vai ocorrer. Em particular, quando eu multiplico do lado esquerdo, por definição, isso é K vezes K'. Isso aqui não vai acrescentar tanta informação, porque de fato é o que ocorre aqui do lado esquerdo. Só que no lado direito, isso é o quê? Isso é o H multiplicado por sigma de K aplicado em H'. Certo? Isso é igual a K', H', H'. Isso, de novo, para todo K e K' pertencentes a K e H e H' pertencente ao H. Então, isso aqui vai implicar, ó, eu vou ignorar o que está acontecendo na primeira coordenada, porque ela está me dando uma tautologia absolutamente inútil. Agora, na segunda coordenada, o que está sendo dito, então, é que o H vezes o sigma de K vezes H' é igual ao H vezes H' para quaisquer par de elementos H e H' em H e qualquer elemento K em K. Certo? Então, em particular, se eu colocar no lugar do H, o elemento neutro do grupo H, isso aqui vai continuar ocorrendo. Então, o elemento neutro de H vezes o sigma de K vezes H'. O H' eu vou deixar variar e o K também. É igual ao elemento neutro de H vezes o H' para todo, como eu não estou mais variando o H, isso para todo H' em H e K em K. Certo? E aí, olha só o que isso aqui está me dizendo. Está me dizendo que o sigma de K no H' é igual a H'. Isso para todo H' em H e para todo K em K. Então, se você fixa um K qualquer, se você fixa um K arbitrário, o que essa igualdade está dizendo é que o sigma de K é a identidade do H. Então, isso aqui está me dizendo que o sigma de K é igual à identidade do H para todo K pertencente a K. Certo? Então, isso prova então que sigma é o morfismo trivial, né? Que é exatamente o que a gente queria. E a volta é trivial. Não que a ida fosse difícil, né? Mas a ida a gente vai particularizando algumas coisas e a gente conclui o que a gente quer. Mas na volta, se a gente supõe que isso aqui acontece agora, aí é moleza. Suponha que o sigma de K seja igual à identidade do H para todo K pertencente ao K. Então, o que vai acontecer? Então, agora eu vou mostrar que o produto semidireto induzido pelo morfismo trivial acaba sendo o produto direto mesmo. Então, para todos K e H e K' e H' pertencentes ao conjunto subjacente do produto direto, desculpa, do produto semidireto, a gente vai ter o seguinte, ó, o KH multiplicado via sigma com o K' vezes H', por definição, isso é o K vezes o K' na primeira coordenada, e na segunda é o H vezes o sigma de K aplicado no H'. Só que o sigma de K, por hipótese, agora é a identidade. Então isso aqui é KK', H vezes a identidade do H aplicado no H'. E aí, o que a gente tem é K vezes K', H vezes H', que é exatamente o produto direto, né? Aqui, ó. Isso aqui é exatamente o KH multiplicado, aqui, entendendo esse produto aqui como sendo produto direto, com K', H'. Então, isso aqui prova, o que a gente acabou, então, de provar, é que essa operação aqui induzida por sigma é o produto direto. Tudo bem? Então, isso fecha a demonstração do item A. Tá? Então, o item A foi. Então, agora o item B, a gente vai estudar como que se comportam as potências no produto semidireto. Então, aqui para eu diferenciar a potência do KH visto como um elemento do produto direto, eu vou colocar esse sigma aqui embaixo. Tá? Então, esse sigma,
O KH sigma elevado a N é, na verdade, o elemento KH operado via produto semidireto com ele mesmo N vezes. É a potência, certo? É isso daqui, N menos 1 vezes ele, certo? Lembra que isso aqui pode ser visto pela definição de potência, né? Exatamente como o KH sigma elevado a N menos 1 multiplicado via sigma com o KH. Tá bom? Então é a potência, só que eu vou deixar esse sigma aqui embaixo só para diferenciar do produto direto. Tá bom? Então o que a gente vai mostrar é que essa potência pode ser descrita assim, ó. Quando eu pego uma potência de, via produto semidireto, isso é a mesma coisa que na primeira coordenada multiplicar o K por ele mesmo N vezes. Isso não tem muita novidade, porque na primeira coordenada a gente atua de maneira idêntica ao que faz um produto direto. E na segunda coordenada, esse produto aqui, ó, na verdade, é a composição. Então eu vou pegar, por exemplo, a identidade, composto com sigma de K, composto com sigma de K ao quadrado, até chegar no sigma de K elevado a N menos 1, aplicado em H, tudo bem? Então, que no fim das contas é o produto mesmo lá em H desses elementos, né? Então, é claro, seria a composição se o parênteses estivesse aqui, ó. Eu me confundi um pouco aqui, ó. Seria a composição se o parênteses estivesse aqui, ó. Aí sim, seria a composição. Porque o produto entre os automorfismos é a composição, né? A operação é a composição. Mas da forma como está aqui, na verdade, é o produto desses elementos aqui, ó, que estão lá em H, é o produto desses elementos visto como elementos de H, certo? Isso, é isso. Então é o sigma, por exemplo, a identidade é o H, é o que está aqui em cima, né? H vezes sigma de K aplicado em H até o sigma de K elevado a N menos 1 no H, tudo bem? E, bom, esse é o item B. No item C depois a gente aplica esse item B para obter algumas potências quando um dos elementos é um elemento neutro. Então, esse item B a gente vai provar por indução. A gente vai provar por indução sobre N. Vamos lá, por indução sobre N. Só repetir ali o que está escrito lá para a gente poder não precisar olhar para outra página agora. Então, por indução sobre N. Para N igual a 1 é tranquilo, porque não vão ter esses termos aqui, né? O N menos 1 é zero, então não tem esses termos aqui e aparece só o KH mesmo. Então, tranquilaço. Isso aqui é imediato. Pois o KH sigma 1, por definição, é o próprio par ordenado KH, né? Então, sem problemas quanto a isso. Então, a gente vai supor que o N é maior que 1. Suponha que o N seja maior que 1 e que o resultado seja válido para o N menos 1, né? Então, dizer isso é dizer que o KH elevado a N menos 1 via o produto semidireto é K elevado a N menos 1. Aí aqui eu vou ter o H. Aí o primeiro termo é o sigma de K aplicado em H. Aí eu vou fazer isso até chegar no... Como eu estou assumindo que vale para N menos 1, então vai ficar N menos 2 aqui, né? Então sigma de K elevado a N menos 2 aplicado no H. E aí fecha o parênteses bonitinho aqui, beleza? Aí vai ser fácil, porque olha só, logo, então vamos provar que vale para o caso N, né? Pela definição de potência, essa potência aqui, Nésima, é a potência de expoente N menos 1, vezes, só que vezes aqui via sigma, né? O K sigma, opa, K sigma, o KH sigma. Só que o KH sigma é a mesma coisa que ele mesmo, né? A gente não tem nenhuma potência 1, não faz nada. Beleza, aí agora a gente usa a hipótese de indução aqui, ó. Isso daqui vai ser esse termão bonito aqui, K elevado a N menos 1, aí aqui H vezes sigma de K aplicado em H, aí essas coisinhas todas até o sigma do K elevado a N menos 1 aplicado no H. Aliás, aqui é N menos 2, né? Vamos lá, N menos 2, porque eu estou usando a hipótese de indução. Então, N menos 2 aplicado em H, isso. Então, esse é esse termo, né? É o termo de ordem de potência N menos 1. Deixa eu só ver se os parênteses fecharam bonitinhos aqui. Eu acho... Ah, agora tem que fechar esse parênteses grandão. Aí, produto via sigma com K, H. Aí, vamos lá. Aí, agora, isso vai ser o quê? Pela definição do produto de dois elementos, pelo produto semidireto.
Na primeira coordenada, a gente age naturalmente. Deixa acontecer naturalmente. Eu não quero ver você chorar. Nosso caso vai. Pois essa cena lamentável, voltando. Aqui a gente vai ter o produto na primeira coordenada, e aqui na segunda a gente repete essa coisa toda aqui. H vezes sigma de K. H. Aí fecha aqui. Isso. Aí vai até sigma do K elevado a N menos 2. H. Fecha aqui. E aí aparece o que aqui agora? Eu vou aplicar o... A gente repetiu a segunda coordenada, né? E aí, pela definição de produto semidireto, a gente pega essa segunda coordenada e multiplica pelo sigma da coisinha que está aqui. Então, isso vai ser multiplicar por sigma da coisinha que está ali, que é o k elevado a n menos 1, e aplica na coisinha que está aqui, onde eu estou passando o mouse, que é o h. Aí, apareceu exatamente o que a gente queria. Acabou. Aí, é exatamente essa expressão que eu esperava que aparecesse aqui. Está aqui. Então, isso fecha a demonstração do item B. Bem tranquilinho, né? E aí, o item C vai ser uma... A gente vai tentar apresentar ele como uma consequência do item B, porque, olha só. O item C são potências específicas onde um dos elementos envolvidos é o elemento neutro, né? Então, se eu tiver uma potência de um elemento do produto semidireto, onde a segunda coordenada é o elemento neutro, então... Esse produto elevado a n, o elemento neutro é mantido na segunda coordenada e aqui eu faço k elevado a n. E a mesma coisa vale para a segunda coordenada. Tá? Então, quando eu elevo, que é algo que vale no produto direto, e a gente consegue essa boa propriedade aqui para o produto semidireto também. Quando eu pego um par no produto semidireto em que, tanto na primeira coordenada ou na segunda coordenada, eu tenho um elemento neutro, então a potência disso, na verdade, é você pegar o outro cara que não é o elemento neutro e elevar essa potência. E o que é elemento neutro, você deixa quieto. Ah, isso vai ser uma consequência desse resultado que a gente acabou de provar. Por exemplo, vamos provar que o E, aqui é o K, né? H elevado a N via o produto semidireto é EK H elevado a N. Bom, por que isso é verdade? De fato, pelo que a gente acabou de provar, o EK H sigma elevado a N, o K aqui é o elemento neutro, né? Então, vamos olhar para essa igualdade que está aqui desse lado. Aqui eu só esqueci de colocar o K elevado a N, né? Isso aqui, só para fechar bonitinho aqui em cima, isso aqui é exatamente o K. Opa, esqueci de dar a voltinha que diferencia o K minúsculo do K maiúsculo. Então, isso daqui elevado a N, por essa igualdade que está aqui em cima, que a gente pode usar, vai ser o quê? Ó? Eu vou elevar o K a N, então isso aqui é o EK elevado a N. E aqui, o que eu vou fazer? Ó? Vai ser o H vezes o sigma do K, que é precisamente o sigma do elemento neutro de K, aplicado em H, até o sigma do elemento neutro de K elevado a N menos 1, certo? Aplicado no H novamente. Só que isso tudo aí é identidade. Essas coisinhas todas aqui, ó, são isso aqui é a identidade do H. Porque sigma é um morfismo de grupos. Então, a gente tem o que aqui agora? A gente tem o EK na primeira coordenada, porque K, o elemento neutro elevado a qualquer coisa é o elemento neutro. E aqui a gente vai ter exatamente o H vezes. Quantas vezes eu tenho o H aqui se repetindo? N menos uma vez, né? Então, H elevado a N menos 1, que é precisamente o elemento neutro K, H elevado a N menos... H elevado a N agora, né? Que é o H vezes H elevado a N menos 1, que era exatamente o que a gente queria provar. E na outra coordenada também vai valer a mesma coisa, ó. O K elemento neutro de H elevado a N via produto semidireto vai ser o K elevado a N, elemento neutro de H. Por quê? Vamos usar, de novo, aquela igualdade acima. Então, de fato,
Eu esqueci de escrever aqui em cima, né? Pelo item B, né? Eu vou escrever aqui para ficar mais claro. Pelo item B, o K EH elevado a N via sigma é o quê? Na primeira coordenada é o K elevado a N. E na segunda, o que é que fica? O H não é o elemento de H, então fica o EH vezes o sigma de K aplicado no elemento neutro, certo? Até o sigma de K aplicado... K elevado a N menos 1, desculpa. K elevado a N menos 1 aplicado no elemento neutro. E aí fecha o parênteses do par ordenado. Só que isso daqui, ó, é um automorfismo de grupos. Ele, aplicado no elemento neutro de H, leva no próprio elemento neutro de H. Tá? Então, tudo isso daqui é o elemento neutro de H. Todos esses N menos 1 elementos, todos eles são os elementos neutros de H. O elemento neutro de H. Né? Então, isso daqui vai ser K elevado a N, o próprio elemento neutro de H, que era exatamente o que a gente queria provar. Tá? Então, quando um dos elementos é o elemento neutro, a potência via produto semidireto é só você elevar a potência mesmo. Tá? Se você elevar essa mesma potência em cada coordenada. Tudo bem? E os últimos dois itens dessa proposição, a gente vai mostrar que o produto semidireto ele fica bem mais fácil, especialmente quando um dos dois elementos em cada par envolvido é o elemento neutro. Por exemplo, quando a gente pega o elemento neutro com H e multiplica semidiretamente por K elemento neutro, isso é o KH, tá? Então você pode quebrar o KH dessa maneira aqui. E aí, aqui eu já fui nessa página aqui mesmo, porque eu acho que a gente vai fazer rapidinho isso daqui. Então, por definição, ó, quando eu pego o EKH multiplicado via sigma com o KEH, por definição, na primeira coordenada tudo é festa, né? Então, o elemento neutro de K vezes o K. E aqui eu vou repetir o H e vou multiplicar por quem? Vou aplicar o sigma no EK e vou aplicar ele nesse rapaz que está nesse ser vivo que está aqui. Esse ente metafísico, melhor dizendo. Né? A gente não precisa colocar nem gênero e nem saber se ele é vivo. Então aqui é o sigma do EK no EH. No EH. Aí fechou, né? Tudo é festa. Aqui é o K, então. E aqui é H vezes... Aqui é muita identidade esse negócio, né? Porque o sigma do EK é a identidade. E mesmo que não fosse, ele é um morfismo de grupos aplicado no elemento neutro. Então tem que ser o próprio elemento neutro, né? É um endomorfismo, é um automorfismo, então leva o elemento neutro de H nele mesmo. Então, isso aqui é muito EH, por várias razões. Então, isso aqui é A vezes EH, que, portanto, vai sobrar aqui o KH, certo? Então, esse é o item D, rapidinho, e o item E, eu acho que vai ser rápido também. Quando a gente pega o KEH e multiplica semidiretamente com o EKH, isso é K vezes o EK aqui na primeira coordenada. E na segunda, a gente vai pegar o EH, colocar aqui, e multiplicar com o sigma do K aplicado no H que está aqui. Então isso aqui vai dar K, porque é o elemento neutro, e aí o elemento neutro multiplicado por isso é basicamente esse mesmo elemento, né? Sigma de KH. Tá? Então fechou aqui, né? Está aqui. Conforme nós gostaríamos, isso fecha a demonstração dessa proposição. E aí, nessa proposição aqui agora, a gente vai ver que quando eu estou debaixo das mesmas hipóteses, né, K e H são grupos, sigma aqui é o morfismo de grupos que vai dar a estrutura de produto semidireto, quando eu olho para esse subconjunto do produto cartesiano de K com H, em que na primeira coordenada eu deixo fixo o elemento neutro do K e deixo variar H na segunda coordenada, a gente consegue mostrar que isso daqui sempre é um subgrupo normal do produto semidireto. Tudo bem? Então vamos provar isso primeiro. Depois a gente olha para os outros itens, né? Para a gente ir devagar. Então vamos lá. A gente quer provar aqui. Deixa eu abrir uma nova página, seguindo aquela estratégia. Então a primeira coisa que a gente tem que verificar, na verdade, é que isso daqui é um subgrupo, né? Então tem que ser subgrupo primeiro para depois ser subgrupo normal. Então vamos verificar aqui se isso aqui é subgrupo mesmo. Primeiro, é claro que o elemento neutro, o EKEH, que é o elemento neutro do produto semidireto, nós já vimos isso claramente pertence ao EK, a esse conjunto, né? EK cartesiano H.
tá? Porque o EH é o elemento de H. Então isso aqui, beleza, bem, bem tranquilo. Aí agora a gente vai mostrar que ele é fechado para o produto, né? Então vamos pegar aqui dois elementos. Se eu pegar H e H' pertencentes ao H, logo, o que, que vai acontecer? Se eu olhar para o EKH multiplicado via sigma com EKH', isso tem que estar nesse conjunto aqui, né, para ser fechado para a operação. Então, isso daqui vai ter que ser, por definição, o EK vezes o EK na primeira coordenada. E na segunda eu vou colocar o H. Aí já acabou, né? Isso aqui já acabou, porque isso aqui vai ficar H vezes o sigma do EK. Sigma do EK aplicado no H'. Isso aqui vai ser, então, o EK, só o EK mesmo. E aqui, ó, isso aqui é a identidade aplicado na galinha, então fica H vezes a H', né? Acabando que a gente provou até uma relação interessante, né? Quando o segundo termo aqui, aliás, quando a primeira coordenada é o elemento neutro, o produto semidireto funciona como se fosse o produto direto mesmo, né? A gente só multiplica mesmo o H por a H'. Isso aqui pertence, então, ao EK cartesiano H, por definição, porque o primeiro elemento, a primeira coordenada é o elemento neutro, né? Então, isso aqui talvez valeria a pena a gente até ter enunciado como uma propriedade, né? Então, se precisar usar, a gente já provou isso aqui, por exemplo, que EK vezes H, aliás, vezes não, o par EKH multiplicado via sigma com o EKH', se precisar usar, quando a primeira coordenada é o elemento neutro, isso aqui funciona como se fosse o produto direto. Vai ser o EKH vezes H'. Então, isso para todo H e H' pertencente ao H. Então, vale a pena deixar essa propriedade aqui em destaque, porque se a gente precisar usar, a gente já provou aqui no meio dessa demonstração. Então, está aqui enunciado. Beleza? Então, é fechado para a operação do produto semidireto, né? E agora tem que ser fechado para o inverso também. Então, se a gente pega um H qualquer, já que todo elemento desse conjunto aqui é da forma EKH, né? Então, o inverso dele precisa estar ali também, né? Então, o inverso do EK por H, o inverso com relação ao produto semidireto, né? Então, vou deixar esse sigma aqui para identificar isso. A gente viu isso aqui atrás, quando a gente provou que o produto semidireto é um grupo, né? Então, vamos ver a expressão que a gente conseguiu aqui. Aqui, ó. Então, o inverso pelo produto semidireto é o inverso na primeira coordenada e depois o sigma do inverso no inverso do segundo, né? Então, vamos tentar aplicar isso aqui agora. Parece um tanto de inverso ali, né? Então, aqui vai ficar, vamos lá, o inverso na primeira coordenada e aqui vai ficar o sigma do inverso da primeira coordenada aplicado no inverso da segunda coordenada. Aí isso daqui é o EK, porque ele é o elemento neutro, o inverso dele é ele mesmo. E aqui acabou, né? Isso aqui é o elemento neutro. Então isso aqui é o morfismo identidade. O sigma do EK é a identidade de H em H, então tudo isso daqui é o H menos 1. Então a gente conseguiu até uma identidade. Isso aqui pertence, por definição, né, ao EK cartesiano H. E aí a gente também consegue uma relação interessante que vale a pena a gente registrar, né? Então, se eu olhar para o inverso de um elemento desse tipo aqui lá no produto semidireto, né, se a primeira coordenada for elemento neutro, isso é a mesma coisa que o elemento neutro aqui e o inverso de H como elemento do grupo H. Tá bom? Então, é uma relação que vale a pena a gente deixar registrado aqui, porque se precisar usar como uma propriedade, a gente acabou de provar isso aqui no meio dessa demonstração. Então, até aqui, a gente conseguiu provar, então, que isso aqui é um subgrupo do produto semidireto. Agora a gente tem que provar que se eu pegar um elemento qualquer, vamos lá então, se eu pegar um G qualquer no produto semidireto e um H pertencente a H qualquer, a gente tem que provar isso daqui, ó. Só deixar aqui do lado só para registrar o que a gente precisa provar. A gente quer provar, então, que o G, produto semidireto com o EKH,
produto semidireto com G a menos 1, isso aqui tem que estar aqui também, ó. EK cartesiano H. É isso aqui que a gente tem que a gente precisa provar. Ó. Bom, o G está no produto semidireto, então ele é um par, né, ordenado. Então, daí existem. Então, podemos escrever G assim, ó. Podemos escrever G, só para a gente poder fazer a conta, né? G como um K', H', só para diferenciar desse H que eu tomei, onde o K' pertence a K e o H' pertence ao H. Então, daí, o que vai acontecer? Então, vamos fazer essa conta aqui, ver o que dá. O G semidireto com EKH, semidireto com o G a menos 1, isso aqui vai ser o quê? Vai ser o G é o K', H', semidireto com o EK, H. Aí só pra gente não ficar escrevendo um monte de coisa à toa, eu vou deixar o G a menos 1 aqui por enquanto para fazer essa conta aqui. As coisas são associativas, né? Então eu posso fazer essa continha aqui primeiro. Fazendo essa conta aqui primeiro, eu vou ter K' multiplicado pelo EK. E aqui na segunda coordenada eu vou ter o H' multiplicado pelo sigma aplicado no K' aplicado em H. Certo? Beleza. Deixa eu só deixar mais bonitinho aqui. É no H. Isso. Beleza. Aí agora sim, eu vou multiplicar isso via sigma com G a menos 1. Né? Se o G é dessa forma, a gente já viu uma expressão para o inverso de um elemento via o produto semidireto, né? Olhando para a operação do semidireto. Então, o inverso disso daqui, lembra que aqui é o inverso com relação ao produto semidireto. Então, vai ficar o K' a menos 1, aí o sigma de K' a menos 1 aplicado no H' a menos 1. É isso, né? Isso. Então, aí aqui, só para simplificar um pouco para a gente ir mais rápido, eu posso deixar só K' aqui mesmo, né? Isso. Aí, maravilha, porque olha só, o K' vezes o K' a menos 1, lá no grupo K, é o elemento neutro. E aí acabou, né? Dane-se o que acontece aqui do lado esquerdo. A gente vai fazer a conta só por fazer, mas já está em H, né? Que era o que a gente queria. Se aqui é o EK, acabou. Não importa muito o que vai dar isso daqui. Mas para a gente exercitar, vamos lá. Então aqui na segunda coordenada eu jogo o que está aqui. Então H' vezes sigma de K' no H, e agora eu vou multiplicar esse termo, esse produto é no H, né, pelo sigma de K' aplicado nessa monstruosidade aqui, ó. Sigma de K' a menos 1 aplicado no H' a menos 1. A gente vai conseguir simplificar essas coisas aí de alguma forma, quer ver? Porque isso aqui vai ficar o elemento neutro de K, aí aqui é H' vezes o sigma de K' H, vezes o sigma de K' composto com sigma de K' menos 1, vamos lá. É o sigma, como sigma é um morfismo de grupos, isso é o sigma de K' vezes K' menos 1, que é o sigma do elemento neutro de K, que é a identidade do H. Certo? E aí a identidade do H aplicada em H' menos 1 é só mesmo o H' menos 1. Aí a gente tem uma relação interessante, então. Porque, digamos que a relação que, em geral, a gente usa para poder trabalhar com a normalidade, meio que a gente conseguiu verificar que ela reverbera aqui, ó. A gente tem um H', um termo, H' a menos 1 aqui. Então isso é interessante, certo? Mas isso aqui, o que importa para a gente é que isso pertence ao EK cartesiano H. Certo? Então, não sei se vale a pena a gente registrar essa informação aqui. Se precisar, então a gente provou isso, né? Então, só para deixar registrado, porque talvez valha a pena. Por exemplo, K' a H' multiplicado por via sigma por EK a H' vezes K' a H' a menos 1 via sigma. A gente acabou de provar, então, que isso daqui é a mesma coisa que o EK, já que aqui a primeira coordenada, o EK, ele se mantém aqui. E na segunda coordenada vai ficar, ó, o H', o termo sigma de K' no H. Aqui é H, tá? Não é H', não. Não precisa ser o mesmo cara aqui, não.
Eu nem sei se a gente vai precisar usar isso, tá? Mas eu tô deixando registrado aqui, porque vai que, né? Pra não precisar fazer essa conta de novo. Aí aqui é o sigma do K' no H, que é um termo que tá entre, que tá entre o H' e o seu inverso, né? Então tem uma simetria legal essa igualdade. Tá? Isso aqui vale para todo K' pertencente a K e H' pertencente em H. Então é uma igualdade que a gente obteve no meio dessa demonstração, que eu vou deixar registrado aqui, porque se precisar usar de novo, a gente não precisa provar isso de novo. Certo? Mas o fato então é que isso está aqui dentro, e então, portanto, isso é um subgrupo, que a gente já provou antes, e ele é normal porque ele satisfaz essa condição. Tá? Então o item A está demonstrado. O item B, a gente vai mostrar que... O contrário, a gente vai fazer o contrário agora. A gente vai mostrar que o subconjunto formado pelos elementos da forma K, elemento neutro de H, isso é um subgrupo do produto semidireto. E aí, não é sempre que isso vai ser um subgrupo normal. Na verdade, no item C, a gente vai lidar com esse problema. A gente vai provar no item C que ele é normal só quando esse sigma é um morfismo trivial. Tá? Mas vamos lá, vamos provar então que o K, cartesiano elemento neutro, que é basicamente uma notação para esse subconjunto, é um subgrupo. É só isso que a gente vai provar por enquanto. Então aqui a gente vai mostrar que o K cartesiano com EH é apenas um subgrupo, né? A gente usa essa notação aqui às vezes para poder abreviar a fala, né, de ser subgrupo. Então, vamos lá. Bom, o elemento neutro claramente está ali, né? Então o EK, o EH, que é o elemento neutro do produto semidireto, está aqui, com certeza. No K cartesiano, o elemento neutro de H, por definição. O EK está em K e o EH é o EH. Então, isso aqui foi, sem problema. Aí a gente tem que provar agora que ele é fechado para o produto. Então, como a segunda coordenada é fixa, basta eu pegar dois elementos quaisquer em K, né? Então, sejam K e K'. Provavelmente agora a gente vai conseguir alguma relação interessante. Quando a gente multiplica dois elementos via produto semidireto, onde a segunda coordenada dos dois é o elemento neutro. Alguma relação interessante vai aparecer e a gente vai registrar aqui. Então, sejam K e K' em K. A gente quer mostrar que o produto continua aqui dentro, né? Então, o que vai acontecer? O K e H, produto semidireto com o K' e H, isso nada mais é do que... Bom, na primeira coordenada, isso é K vezes K', certo? E na segunda coordenada, eu vou pegar o EH aqui e vou multiplicar pelo sigma do K aplicado no EH. E aí o que acontece é o seguinte. O que acontece é que... Deixa eu colocar isso igual aqui embaixo, porque depois a gente vai registrar a relação interessante aqui. Aqui eu vou ter o K vezes K', e como sigma é um morfismo de grupos... O sigma de K também é um automorfismo, né? E aí se ele é um automorfismo, ele leva o elemento neutro do H no próprio elemento neutro de H, né? Então vai ficar EH vezes EH, que nada mais é do que K vezes K' e aqui só o EH mesmo. Então olha que interessante. O produto semidireto, quando a segunda coordenada é o elemento neutro, funciona também como se fosse o produto direto. Assim como a gente viu anteriormente, né? Então a gente pode registrar essa informação aqui. Observe, então, que quando eu tenho o elemento neutro na segunda coordenada dos dois elementos envolvidos, basta a gente multiplicar só as primeiras coordenadas mesmo e manter a segunda coordenada como elemento neutro. Isso daqui é K vezes K', o elemento neutro de H. Então, a gente acabou obtendo uma identidade, né, uma igualdade que pode ser útil em alguns momentos. Tá? Então, a gente vai deixar registrada essa propriedade. Observe que aquela regra das potências que a gente viu anteriormente poderia ter sido deduzida dessas relações que a gente está conseguindo também, né? A gente conseguiria isso também. Mas tudo bem. Quando um dos dois é um elemento neutro, né? Então, isso daqui, ó, isso daqui pertence... Pertence ao K cartesiano ao EH. Então, de fato, isso daqui é fechado para o produto. E o inverso, vamos lá, então, se a gente pegar um K qualquer, a gente tem que mostrar que ele é fechado para o inverso, né, esse cartesiano. Então, se eu pegar um K qualquer em K, a gente tem que ver qual é o inverso desse elemento aqui, ó, que é o arquétipo de um elemento geral daquele produto cartesiano. O inverso disso via sigma, certo? Porque eu estou olhando
Eu quero provar que isso é um subgrupo do produto semidireto. Então, pela identidade, né, pela igualdade que nós obtivemos do inverso, aqui isso vai ser o inverso do K. Aí aqui eu vou pegar o sigma, aplicar no inverso de K e aplicar no EH. É só olhar para o inverso que a gente obteve e aplicar nesse caso específico, onde o H é o elemento neutro de H. Então isso vai ficar K a menos 1 aqui. E como o sigma de K a menos 1 é um automorfismo entre o grupo H, né, do grupo H nele mesmo, isso aqui leva o elemento neutro de H no próprio elemento neutro de H. E isso aqui continua em K e H, certo? E aí a gente conseguiu uma relação interessante aqui também, então, né, que vale a pena a gente registrar. Se precisar, ó, o inverso pelo produto semidireto de um elemento desse tipo, onde a segunda coordenada é o elemento neutro, aí funciona como se fosse o inverso do produto direto mesmo, já que o segundo termo é o elemento neutro. É só mesmo eu pegar o inverso do K e aqui eu continuo com o elemento neutro. Isso aqui vale para todo K pertencente a K. Tá? Então, quando a segunda coordenada é o elemento neutro, o inverso fica bem bonitinho. Então, isso fecha, né, a demonstração de que isso é um subgrupo, porque a gente mostrou que o elemento neutro do produto semidireto está lá, é fechado o produto semidireto e é fechado pelo inverso do produto semidireto. Então, isso mostra o item C, né? Isso daqui era o item C. Esse aqui é o item B. O item C, agora, a gente vai mostrar que esse cara é normal se somente se o sigma é um morfismo trivial. Então, vamos lá. No item C, a gente tem que mostrar que o que a gente conseguiu ali em cima, né, o K e H, é normal no produto semidireto se somente se sigma, dizer que sigma é um morfismo trivial vai dizer que o sigma de K é igual à identidade de H para todo K, tá? Ou seja, todas as imagens de sigma são o elemento neutro do grupo dos automorfismos de H. Então isso aqui para todo K em K. E aí, pessoal, para provar a volta desse resultado, surge uma demanda interessante, que depois vai ficar um pouquinho mais claro, que é essa proposição aqui, ó, que nem estava no script para eu demonstrar nessa aula, mas ela acabou surgindo. Que é uma proposição interessante, que a gente vai aplicar agora, que é o seguinte, só que aqui a gente pode provar no nível mais geral. Se eu tenho uma família arbitrária de grupos, e GI, né, indexada por um conjunto de índices I, se para cada I, HI é um subgrupo de GI, opa, faltando aqui, se HI é um subgrupo de GI, para todo I pertencente a I, então, quando eu considero o produto direto desses subgrupos, isso é um subgrupo do produto direto da família original. E aí, mais ainda, a gente consegue refinar esse resultado caso cada subgrupo desse seja normal em seu supergrupo correspondente, então o produto direto dos subgrupos é normal no produto direto dos grupos. Tá? Então vamos demonstrar esse resultado. Eu sugeriria vocês não verem o que eu vou fazer aqui agora, tentem fazer como um exercício, eu poderia deixar tranquilamente isso aqui como exercício, mas para a aula ficar completa eu vou provar, mas tenta fazer por conta própria e depois você vê como é que eu fiz, se você não conseguiu ou se você conseguiu, vê se você fez do mesmo jeito. Esse é o tipo da demonstração que eu acho que não tem muito para onde correr não. No item A, então, vou mostrar que isso aqui é um subgrupo. Bom, como HI é um subgrupo de G, né? Deixa eu escrever assim, de GI, para todo I pertencente a I, então a gente está mostrando aqui, deixa eu colocar aqui, a primeira condição que, em geral, é que o elemento neutro do produto direto vai estar no produto direto dos HIs. Então, como o HI é um subgrupo de GI, então o elemento neutro de GI está em cada HI, certo? Isso para todo I pertencente a I. O que vai implicar, por definição, que essa sequência aqui, ó, EGI, com I variando em I, está nesse produto dos HIs. Só que isso daqui, por definição, é precisamente o elemento neutro do produto direto dos Gs. Certo? Isso daqui, então, está aqui, ó. Então, o elemento neutro do produto direto dos Gs está no produto direto dos Hs, que era exatamente uma das coisas que a gente precisava. A segunda condição, que é fechado para o produto, né? Então, eu vou pegar duas sequências. É bem tranquilo. Se eu pegar aqui duas sequências HI e H'I pertencente a I, nesse produto,
HI. E a gente quer mostrar que o produto entre essas duas sequências, aqui é o produto direto, tá? Continua aqui dentro, bem tranquilo, porque como HI é subgrupo de G, de GI, e HI, H'I, pertencem a HI, e essas coisas ocorrem para todo I, então, isso aqui acontece. O HI vezes o HI', obviamente esse produto aqui é a operação do GI, esse produto continua dentro do HI, porque o HI é fechado para essa operação que está em GI, já que ela é um subgrupo de lá. Tá? Então isso aqui ocorre para todo I pertencente a I, e aí acabou, né? Porque isso aqui então está nos dizendo que quando eu pego a sequência HI e faço o produto direto dela com a sequência HI', o produto direto, por definição, é só você multiplicar coordenada a coordenada, isso aqui é o HI, HI', e isso daqui vai estar então no produto direto dos Hs. Já que cada sequência, já que cada membro, cada coordenada está no HI. Então isso é fechado para o produto. E aí também vai ser fechado para o inverso, porque se você pega um elemento aqui qualquer, HI, uma sequência aqui dentro, no produto direto dos Hs, o que vai acontecer? Ó? Como o HI é subgrupo, então isso aqui implica que o HI pertence ao HI, para todo I, e como HI é subgrupo de G, I, para todo I, então, o inverso de HI, o inverso com relação à operação de GI, que é a operação do HI, né, restrita, continua estando em HI, para todo I pertencente a I. E aí acabou, porque a gente já sabe que o inverso de um elemento lá no produto direto dos grupos, né? Se eu olhar para o inverso desse elemento aqui, ó, como um elemento do produto direto dos Gs, então o inverso disso, vou colocar um menos um grande aqui, a gente já viu que é você olhar para o inverso em cada coordenada. HI é menos um com I em I. Agora, como cada membro está no HI, né? O HI é menos um está em HI, então isso aqui está no produto direto dos Hs. Então até aqui a gente mostrou o item A, que é mostrar que se eu souber que cada HI é subgrupo de GI, então o produto direto também vai ser um subgrupo do produto direto. E aí se eu souber adicionalmente, então vamos para o item B agora, se eu souber adicionalmente que cada carinha é normal, então a gente vai conseguir mostrar que o produto direto é normal. O que a gente vai fazer então? A gente vai pegar uma sequência qualquer no produto direto dos Gs, G aqui, sejam, né? Porque eu preciso de um elemento no produto direto dos Hs. Em HI, né? Nos HIs. Aí, como HI é normal, ó, como HI é normal em GI, o HI pertence ao HI e o GI pertence ao GI, e isso ocorre para todo I pertencente ao I, então, o que vai acontecer? Ó? Quando eu olho para o GI, HI, lá dentro do GI, o GI, HI, GI é menos 1, continua dentro do HI, porque o HI é normal em GI. Isso aqui ocorre para todo o I pertencente a I, e era só o que eu precisava. Tá? Porque como isso acontece, olha só, quando eu pego essa sequência aqui, ó, porque é isso daqui que eu tenho que testar, né? A sequência GI vezes a sequência HI vezes a sequência GI, na verdade o inverso dela, né? Inverso dessa sequência. Isso aqui tem que estar no produto direto dos Hs, para eu verificar que ele é normal, né? Agora, isso daqui, pela definição de produto direto, é precisamente multiplicar coordenada a coordenada, né? Então, aqui vai aparecer o GI, aqui vai aparecer o HI, e aqui o inverso da sequência GI é a sequência dos inversos. Então, vai ser GI a menos 1 com I variando em I. Então, eu vou pegar o GI e HI e multiplicar o GI a menos 1 e olhar para essa sequência. Só que nós já notamos aqui anteriormente que cada membro dessa sequência está no HI. Então, essa sequência está no produto direto dos Hs. Certo? Então, a gente provou. Terminamos de provar essa proposição que acabou surgindo a necessidade dela. E agora eu explico para vocês por que foi interessante a gente provar isso. Porque agora, para fazer a volta, por exemplo, se eu sei que o sigma é um morfismo trivial, nós já vimos que quando isso acontece, o K, então por hipótese,
por hipótese, o K, produto semidireto de K com H, é o produto direto. Eu vou colocar assim, ó, direto aqui. Porque como conjunto, se eu não colocar nada aqui embaixo, digamos que como conjunto essas coisas são iguais, né? Mas eu estou querendo dizer que a estrutura de grupo é a estrutura de produto direto. Então eu vou deixar assim, ó, é o produto direto de K com o H. Certo? E aí nós já vimos, eu quero provar que essa coisa aqui é um subgrupo normal disso, né? Que é agora o produto direto. Bom, como o K, todo grupo é normal em si mesmo. E a gente já sabe que qualquer subgrupo trivial, que é o grupo que só tem um elemento, também sempre é um grupo normal. Então isso aqui é normal. Então usando o que a gente acabou de provar, ó, quando eu olho para o K cartesiano o subgrupo trivial, EH, isso é normal no produto direto de K, que direto, com H. Só que isso daqui é precisamente aquilo que a gente denotou por K e H, né? É só uma questão de notação. E aqui do lado esquerdo é exatamente o produto semidireto, porque a gente está assumindo que esse sigma que define a estrutura de produto semidireto é o produto, desculpa, é o morfismo trivial. Então, é semidireto porque está induzido por ele, mas no fundo é o produto direto mesmo. Tá? Então, a volta foi demonstrada dessa forma. Agora sim, a gente vai provar a ida. A gente vai provar o seguinte, caso isso daqui seja um subgrupo normal, aí não tem jeito. Aí esse morfismo tem que ser o trivial. Bom, então agora a gente vai supor que o K cartesiano elemento neutro é normal, e a gente quer concluir então que isso, para isso acontecer, né, necessariamente esse sigma vai ter que ser um morfismo trivial. Então, o que isso aqui está dizendo? Isso aqui está dizendo, então, vamos só fazer uma conta aqui, que é o seguinte, ó. Vamos desenvolver essa conta aqui para ver o que que dá, ó. Sejam, isso aqui vai ser útil para a gente, então. Sejam KH, pertencente ao um elemento aqui qualquer, no produto semidireto, e um elemento que eu vou pegar aqui nesse cara que é normal, e K' pertencente ao K. Vamos desenvolver essa conta aqui para ver o que que dá, porque isso aqui vai ser útil para a gente. O KH multiplicado via sigma com o K' elemento neutro de H vezes o inverso de KH via o produto semidireto. Então vamos ver o que que dá isso. Isso daqui vai ser, fazendo a conta aqui primeiro, desse lado, vai ser o K vezes K', certo? E aqui vai ser o H vezes o sigma de K aplicado no elemento neutro. Isso vezes, agora, o sigma, o inverso disso, que é K a menos 1, sigma de K a menos 1 no H a menos 1. Isso. Aí vamos simplificar um pouco isso daqui, porque isso daqui é o elemento neutro, né? Ó. O sigma de K é um automorfismo de H em H. Então ele leva o elemento neutro no elemento neutro. Então, isso daqui, ó, é o elemento neutro. Só para a gente não ter que escrever isso tudo de novo, isso é o elemento neutro que multiplicado por H é só H. Certo? Então isso daqui é só H, essa coisa toda aqui. Ó. Só para a gente não ter que escrever isso tudo de novo. Então isso aqui é só o H. Aí agora, o que isso vai dar? Agora eu vou realizar o produto semidireto desses dois pares. Então aqui vai ficar K vezes K' vezes K a menos 1, certo? Aí aqui vai ficar agora o H multiplicado por sigma de K, K'. Isso. Sigma de K, K' aplicado nessa coisa aqui. Aplicado no sigma de K a menos 1, H a menos 1. Vamos ver se a gente consegue simplificar essa expressão um pouco. Então aqui a gente tem uma coisa na forma K vezes K' K menos 1, que lembra um pouco a questão de normalidade, né? Um elemento rodeado por um elemento seu inverso. E aqui, vamos ver o que que dá, hein? Aqui, isso é H, isso é o sigma do K, K' aplicado no sigma de K menos 1, né? Mas como sigma é um morfismo de grupos, isso na verdade é H
sigma de K vezes K' vezes K a menos 1 no H menos 1, é isso, né? É isso, no H menos 1. Certo? Então, é essa expressão que está dando. Essa expressão que está dando. Agora, como o K cartesiano EH é normal no produto semidireto, então, essa expressão toda que a gente viu aí, essa parafernália toda, ó, K menos 1 vezes H, opa, vezes não, agora é a segunda coordenada, H vezes o sigma de K vezes K linha vezes K a menos 1, aplicado no H a menos 1, isso aqui, olha só que porcaria, hein? Porcaria não, mas olha que loucura, isso aqui tá em K e H para todo. Ó, a gente tá fazendo um monte de escolhas aqui, né? O K tá em K e o K' tá em K, então isso aqui, para todo K e K' pertencentes a K e H pertencente a H. Certo? Agora, dizer que esse par aqui, agora é um par ordenado, tá nesse conjunto, é dizer que essa parte aqui, ó, é dizer que essa parte é sempre um elemento neutro, né? É isso que tá acontecendo aqui, então. Então, na verdade, isso aqui vai implicar, em particular, a segunda coordenada pertencer a K, para nós é uma tautologia inútil. Mas para a gente aqui, então, o que acontece é que o H vezes o sigma de K vezes K' vezes K a menos 1 aplicado em H, isso é igual ao elemento neutro do H. Aliás, aqui é no H menos 1, né? Só corrigir aqui rapidinho. Aqui é no H menos 1, isso. Isso aqui é o elemento neutro de H. Para qualquer escolha que eu fizer, para todos H em H e K' pertencentes ao H. Ah, desculpa, pertencentes ao K. Então, eu posso, por exemplo, para a gente simplificar, fazendo algo que a gente fez antes, né? Eu tenho dois elementos no corpo, olha o amor falando aí alto. Eu tenho dois elementos no grupo K, né? Eu vou escolher aqui o K igual ao elemento neutro de K e deixar o K' e o H livre, tá? Então, em particular, isso aqui continua valendo, ó, H vezes sigma do EK, K', EK a menos 1, aplicado no H menos 1, isso é o EH. Agora, para todo H pertencente a H e para todo K' pertencente a K, certo? Agora, isso daqui dá para dar uma simplificada, porque o elemento neutro multiplicado por K' à esquerda e à direita só fica o K' mesmo, né? Então, no fim das contas, a gente tem isso, ó. H sigma do K' aplicado no H menos 1 é o elemento neutro de H para todo K' pertencente a K e H pertencente a H. Agora, esse cidadão aqui, ó, ele é um morfismo de grupos. Ele é um automorfismo, né? Então, significa que ele é aplicado no inverso. É o inverso dele aplicado no H, né? Então, isso aqui está nos dizendo que H vezes sigma de K' no H, e aí o inverso aqui fora, já que isso daqui é um morfismo, pensa nisso daqui como um F. F de H elevado a menos 1 é o F de H menos 1, porque o F é um morfismo de grupos. E nesse caso é um endomorfismo, é um automorfismo, né? Então, melhor ainda. Então, isso aqui é igual ao elemento neutro de H para todo K' em K e H em H. Agora, eu vou jogar esse cara, isso aqui pertence a H, certo? Essa igualdade está ocorrendo no grupo H. Tudo isso daqui pertence ao H. Então, eu vou jogar. Se aqui ele está aparecendo com o inverso, eu vou jogar ele para o outro lado. Sem inverso, então. Então, isso aqui vai me dizer que o H é o sigma de K' no H para todo K' pertencente a K e H pertencente a H. Mas olha só o que está acontecendo, então. Se você deixa um K' arbitrário fixo, isso aqui está dizendo para nós que o automorfismo sigma de K' é a identidade, porque ele aplicado em H é igual a H para todo H pertencente a H. Então, isso aqui está dizendo para a gente que o sigma de K' é a identidade do H para todo
K' pertencente a K. Ora, isso aqui, como o K' está variando livremente no grupo K, a gente acabou de provar que sigma é um morfismo trivial. Sigma é um morfismo que sai do K e vai no grupo de automorfismo de H. E a gente acabou de ver que para todo K' aqui, ó, vai dando-se a notação que eu estou usando, né? Todo elemento de K é elevado na identidade do H, independente de qual seja o elemento. Então acabou. A gente acabou de provar então que o sigma é um morfismo trivial. Tudo bem? Então isso fecha a demonstração, vamos ver, do item C. Tá? E o item D, que agora a gente vai fechar a aula com ele, a gente só vai pontuar então que, por conta do item C, se por acaso o produto semidireto de K com H for abeliano, se isso aqui é abeliano, então necessariamente o sigma tem que ser um morfismo trivial. Tá? Porque olha só, como é que a gente prova isso? Se a gente supõe aqui que o K sigma, o produto semidireto aqui, o K e a... o produto semidireto de K com H via sigma é abeliano, isso significa que todos os seus subgrupos são normais, certo? Então, como isso daqui, nós já vimos que isso aqui é um subgrupo, independente de qualquer coisa, isso aqui é um subgrupo do produto semidireto, então, o que que vai acontecer? Se eu tenho um grupo abeliano e um subgrupo dele, esse subgrupo tem que ser normal. Tá? Então, K, em particular, isso daqui tem que ser um subgrupo normal. Isso aqui é um subgrupo normal do K, do produto semidireto. Agora, nós acabamos de ver que esse subgrupo específico só é normal quando o morfismo é trivial. Né? Então, pelo item C, segue que o sigma é um morfismo trivial. Então, esse resultado está dizendo o seguinte. Isso fecha a demonstração da proposição, né? Mas vamos refletir um pouquinho mais sobre esse enunciado. Esse resultado está dizendo o seguinte. Caso o sigma, olhando para a contrapositiva, que vai ser bastante interessante para classificar grupos, caso o sigma que você está usando para induzir a estrutura de produto semidireto não for homorfismo trivial, ou seja, se para algum elemento do grupo K a imagem dele é o automorfismo que não é a identidade, então se sigma não é trivial, então necessariamente o produto semidireto não é abeliano. Isso vai ser bastante útil na hora de você classificar para você eliminar algumas possibilidades. Tudo bem? Então é isso, pessoal. Com isso a gente fecha a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado do produto semidireto. Na próxima aula a gente vai explorar um pouquinho mais os diagramas entre morfismos envolvidos. Né? Por exemplo, se você tiver os mesmos dois grupos, né? K e H. Se você tiver dois morfismos, como é que você compara duas estruturas de produtos semidiretos induzidos por dois morfismos diferentes? Então a gente vai tentar explorar isso um pouco, porque isso também ajuda bastante na classificação de grupos em alguns casos específicos, tá bom? Mas isso vai ser assunto para a próxima aula. Espero que vocês tenham gostado, que todos tenham um bom dia, uma boa tarde, boa noite, um abraço para todo mundo e até a próxima aula. Tchau, tchau.